Senhoras e senhores, hoje dia 22 de agosto, nós estamos aqui respondendo alguns comunicados pela tvverbo.com, no YouTube, no Facebook. Respondendo também aqui pela redefm.com.br todos os dias às 11 da manhã e às 18 horas e também a partir da meia-noite. Todos os dias, a partir da meia-noite, você tem a oportunidade de buscar a reprise dos programas da TV Verbo. Levo a você nesse momento um comunicado aqui do André de São Paulo. Ele declarou: boa noite, pastor Araújo. A paz de Jesus Cristo. Me chamo André, sou ouvinte do canal TV Verbo. Eu frequento uma igreja há uns 6 anos. Mas eu sempre, em minhas orações, venho pedindo sabedoria e inteligência para Jesus. E de um tempo para cá, coisa de 2 ou 3 anos, venho me incomodando com duas coisas. Aí ele diz: meu pastor, quando ele fala em línguas, aquilo está me incomodando. Segundo, ele fala poucas coisas, mas as poucas vezes que ele chama, isso está me incomodando também. Pontinhos, pontinhos, eu não vou identificar o que você está dizendo. André, eu não sei quem você é e qual é o seu propósito. Você está aqui abordando questões doutrinárias. Questões doutrinárias que envolve a oração em línguas, envolve questões de nomes. Eu achei interessante as suas perguntas. Mas você diz aqui: mas eu tenho um sentimento que isso não é do verdadeiro. Ué, simples. Você declara: obrigado por fazer parte das minhas noites. Eu fico feliz que faço parte das suas noites. Mas preste bem atenção. Não vou dormir sem assistir um vídeo seu no TV Verbo. Você cita a delicadeza, a sabedoria e a transparência da verdade que você nos passa. Não vi igual. Realmente você não vai ouvir igual. Você só vai ouvir igual nos meus discípulos. Somente neles. E você diz: Jesus te abençoe sempre e que a verdade esteja sempre contigo. Realmente, desde quando eu comecei, eu a amei e a busquei. Não recebi de homem nenhum, porque cada igreja tem a sua própria doutrina. Eu não vi ninguém lutando pela verdade. Aliás, lá em Isaías 59, é onde eu vou te levar a entender e você vai me compreender porque eu estou respondendo a sua questão por parábolas. Isaías 59, ele falava assim, presta bem atenção. O profeta Isaías, homem experimentado, sofrido, homem que trazia consigo dores e marcas, ele trouxe uma profecia. O Espírito de Jesus que estava nele falou assim: eis que a mão do Senhor não está encolhida, para que não possa salvar, nem o seu ouvido agravado para não poder ouvir. Aí ele cita os pecados do povo. Mas as vossas iniquidades fazem divisão entre vós e o vosso Deus. E os vossos pecados encobrem o seu rosto de vós, o rosto de Deus, para que vos não ouça. Que coisa! Mas as vossas iniquidades fazem divisão entre vós e o vosso Deus. E os vossos pecados encobre o seu rosto de vós. Que coisa tremenda. Para que vos não ouça. Quer dizer, o pecado do homem é tanto que subiu e encobre o próprio homem, que não lhes permite ver o rosto de Deus. E Deus não lhes permite, não lhe é permitido ver o rosto do homem de tanto pecado. Deus olha e só vê o quê? Pecado, iniquidade, transgressão e uma série de coisas. Mas não é isso que eu quero abordar. Eu quero que você continue lendo comigo. Verso 3: porque as vossas mãos estão contaminadas de sangue e os vossos dedos de iniquidade. Os vossos lábios falam falsamente
e a vossa língua pronuncia perversidade. Como você vai entender essa parábola, eu não sei. Mas você citou aqui, ó, o meu caso, a delicadeza, a sabedoria, a transparência da verdade que você nos passa, não vi igual. Sabe por que você não vê igual? Eu confesso meus pecados, minhas iniquidades, minhas transgressões. Eu sou transparente nos meus sentimentos, nas minhas lutas, nas minhas tentações. Eu sou transparente diante da igreja. Diante da igreja. Essa é a diferença que você está vendo. Na minha conduta, no meu caráter. E é o que eu quero te mostrar. Veja, vou ler de novo o verso 3. Porque as vossas mãos estão contaminadas de sangue e os vossos dedos de iniquidade. Os vossos lábios falam falsamente e a vossa língua pronuncia perversidade. Então você não vê falsidade. Nenhum dos membros da igreja que eu dirijo vê falsidade, dissimulação, mentira na minha vida pessoal. Minha vida está fundamentada na doutrina que eu prego, e a doutrina que eu prego é o fundamento da minha vida. E esses dois fundamentos, a doutrina e eu no fundamento e fundamento em minha vida, é o que eu transmito para a congregação que eu dirijo. E se hoje eu tenho essa solidez e essa firmeza espetacular que você está observando, é porque eu estou aqui, ó. Eu tomei conta disso há mais de 24 anos, quando eu me converti. Ninguém há que clame pela justiça. Eu analisei e fui descobrir onde é que está a justiça. A justiça é a revelação do Novo Testamento. Porque no Evangelho se descobre a justiça de Deus de fé em fé, como está escrito, mas o justo viverá da fé. Romanos 1, 16 e diante. Romanos 1, 16 e 17. Então preste bem atenção. Eu fui buscar isso. Passei a viver essa realidade. E entendi que essa justiça espetacular, ela diz respeito a mim e a todas as pessoas do meu convívio. Quando o homem é justo, ele não engana o seu semelhante. Quando o homem é justo diante de Deus, ele não é falso com o seu semelhante. Quando o homem é justo diante de Deus, ele não mente para o seu semelhante. Quando o homem é justo diante de Deus, ele não trapaceia o seu semelhante. Ele não rouba o seu semelhante. Ele encara Deus presente na sua vida como também diante do seu semelhante. O apóstolo Paulo nos ensinou isso. Que nós recomendamos a consciência de todo homem como na presença de Deus pela manifestação da nossa verdade. Essa é a minha segurança. Então, lá no Velho Testamento, Isaías clamava que não encontrava lá. Ninguém há que clame pela justiça. Nem ninguém que compareça em juízo pela verdade. Olha que coisa tremenda. Era impossível lá no Velho Testamento. Sabe por quê? Jesus veio no Novo e disse: eu vim a este mundo para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade ouve a minha voz. Veja a coisa, ninguém há que clame pela justiça, nem ninguém que compareça em juízo pela verdade. Confiam na vaidade, andam falando mentiras, concebem o trabalho e produzem iniquidade, chocam ovos de basilisco, tecem teias de aranhas. Aquele que comer dos ovos deles morrerá, e apertando-os, sai deles uma víbora. Que coisa tremenda. Então é preciso tomar muito cuidado. Suas palavras são palavras inteligíveis, inteligentes. E eu preciso tomar cuidado com elas. Toda honra e toda glória eu transmito ao meu Senhor. Então vamos dar continuidade, André, à sua questão. Todas as coisas você vai aprender e eu não vou precisar te responder. Sobre oração em línguas, sobre qual nome chamar. Eu vou te dar um texto. Saindo daqui de Isaías, você diz assim: eu estou incomodado, não é? Você está querendo dizer assim: eu estou meio cansado. Mateus 11, 25. Se você pegar, tudo bem. Se você não pegar, continue estudando. Você vai pegar. Mateus 11, 25, Jesus falou assim:
Eu creio que você é um cara inteligente. Você e muitos que estão me ouvindo. Jesus falou assim. Vamos lá, Mateus 11, 25. Naquele tempo, respondendo Jesus, disse: graças te dou, ó Pai, Senhor do céu e da terra, que ocultaste essas coisas aos sábios e instruídos. Então existem muitos sábios e muitos instruídos. Porém, algumas coisas estão ocultas deles. Como é que você vai entender? Eu não sei. Mas busque o Espírito Santo da verdade, que ele vai te dar entendimento. Ele vai te dar entendimento. Existem coisas que estão ocultas aos sábios e instruídos, e que são reveladas aos pequeninos, que são reveladas aos humildes, são reveladas às pessoas vis, desprezíveis, e as que não são, exatamente para aniquilar as que são, como está escrito lá em 1 Coríntios, capítulo 1, verso 26, 27 e em diante. Você confere lá. A outra grande questão, Jesus emenda no verso 26, sim, ó Pai, porque assim te aprove. Significa, Deus sabe para quem revela suas coisas. Você cita aqui seu tempo de 6 anos. Com 9 meses de igreja, eu havia discernido todos da minha liderança, na minha antiga igreja, 9 meses. Eu falo isso para todos, 9 meses. E quando eu discerni todos, eu não segui nenhum deles. Eu segui o que estava escrito. E hoje eu vivo pelo que está escrito, que é o que eu estou te passando agora. Se você for sábio, como você mostra aqui, que você tem pedido a Deus sabedoria e inteligência, então você já está recebendo. Receba, eu te abençoo em nome de Jesus. Se você for sábio, inteligente, mas lembre-se, tem que ser humilde para Deus falar com você. No verso 27, Jesus diz assim: todas as coisas me foram entregues por meu Pai, e ninguém conhece o Filho senão o Pai. Preste bem atenção. E ninguém conhece o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Preste bem atenção no que você está lendo. Você pediu a Deus sabedoria e inteligência. O Pai não tem mais nada. Entregou tudo para o Filho. Ninguém conhece o Filho senão o Pai. Ninguém conhece o Pai senão o Filho. Ou aquele a quem o Filho o quiser revelar. Então existe um segredo entre o Pai e o Filho. E o Filho e o Pai. Por exemplo, você leva qualquer um na sua casa? Evidentemente que não. Você leva estranhos na sua casa? Evidentemente que não. Ainda que conheça, você vai classificar a pessoa. Observar sua conduta, caráter, dignidade, sua maneira de ser, seu comportamento. Afinal, você não pode levar qualquer um na sua casa que você pode passar vergonha. Agora imagine, você acha que Jesus vai levar qualquer um para a casa dele e já dizer assim de cara quem é o pai dele? Ele não vai fazer isso. Então Jesus faz um convite. E é aqui que eu quero que você pegue. No verso 28, vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos. Do que você está cansado? Do que você está cansado, meu jovem? Eu não sei quem você é. Do que você está cansado? Do que você está incomodado? Do que você está preocupado? Para pensar. Aqui, ó. Já tem quem te ensine aqui, ó. Vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim. Então você não precisa aprender de mim, você vai aprender de Jesus. Você e todos. Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. Quer dizer, na sua caminhada, ainda que você erre, dê um vacilo, que você cometa um pecado, você pode contar com a mansidão de Jesus. Você pode contar com a sua humildade. Ele não vai te ofender, não vai te magoar e não vai colocar jugo sobre você.
Você tem até o direito de errar, ele vai te compreender. Mas lembre-se, você só pode aprender dele. E que coisa interessante, você então encontrará descanso para a sua alma. Significa que você vai repousar tranquilo porque você vai estar fundamentado no ensino dele, na disciplina dele, na inteligência dele, na sabedoria dele. E então ele vai te instruir e você não vai errar. Sabe qual é o grande problema? As pessoas não querem aprender diretamente de Jesus. Esse é o grande problema. Jesus disse no verso 29, tomai sobre vós o meu jugo. O jugo de Jesus é suave. O amor é suave. Ele é zeloso, cuidadoso, protetor. O amor de Jesus é brando, ele é manso, ele é dedicado. Aprendei de mim, olha que coisa, que sou manso e humilde de coração e encontrarei descanso para a vossa alma. Porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Ele nunca vai pesar sobre você. Ele está te fazendo um convite. Lá em João capítulo 8, verso 31, você vai entender a mesma coisa. Então a questão abordada por você aqui, eu não posso responder aqui. Mas eu estou te respondendo aqui. Se você for sábio, você não vai mais perder tempo. João 8:31. Jesus dizia, pois, ao André que havia crido nele. Você está crendo aí faz 6 anos, não é, André? 6 anos. E ele está dizendo para você, se vós permaneceres na minha palavra, na palavra dele, no evangelho dele, na doutrina dele, no ensino dele. Você que está cansado, você que não quer ser enganado, ultrajado, trapaceado. Se vós permaneceres na minha palavra, verdadeiramente sereis meus discípulos e conhecereis a verdade. E a verdade vos libertará. Então nós temos aqui 5 artigos interessantes para você meditar. Primeiro você crê, depois você permanece, torna-se discípulo verdadeiro, aí então você conhece a verdade te libertará. Para você ser liberto, você precisa conhecer a verdade. Para você conhecer a verdade, você tem que ser discípulo verdadeiro, verdadeiramente discípulo. Para você ser verdadeiramente discípulo, você tem que permanecer. Aonde? No ensino dele. Você só permanece no ensino de Jesus verdadeiramente se você crer realmente. Se você crer realmente, vai permanecer, vai se tornar discípulo verdadeiro, vai conhecer a verdade, vai ser liberto. Entendeu porque muita gente não é liberta? E entendeu porque muita gente está perdendo 5, 6, 8, 10, 20, 30, 40, 50 anos e nunca é liberta? Porque está aprendendo do cara errado. Então eu convido você a meditar nesses textos, porque todas as suas questões estão respondidas. Mas eu não posso responder diretamente a você. Quando eu falar sobre doutrina, eu vou abordar essas questões, você vai compreender. Mas aqui você vai ter todas as respostas. Busca no Senhor. Deus abençoe poderosamente. Em nome de Jesus, André. André de São Paulo, se você quiser, faça uma pergunta ao vivo pelo WhatsApp, que nós colocaremos no ar a sua questão. Mande um vídeo com as suas perguntas, que eu respondo todas elas. Eu tenho o prazer de responder. Um abraço para você e até o próximo programa.